Cristiano, placas são feitas na China, são desenhadas por mim, feitas na China, a placa bareboard e depois, como vocês estão a ver, eu monto o resto aqui. As placas vêm assim. Olá, Bruno. Bruno, obrigado. Está tudo bem? Consigo? Há muito tempo não falamos. Cristiano, as placas, depois de eu as mandar fazer, ou seja, depois de eu enviar os gerbas para a fábrica, demoram sensivelmente uma semana a chegar aqui. As placas em bruto, assim. Depois de eu mandar os gerbas e fazer a coisa, sensivelmente uma semana. E depois, pronto, depois é o trabalho que eu estou a fazer agora. Placas têm muita massa metálica nas pistas de propósito para poderem circular mais corrente. A massa térmica é maior, demora mais tempo a soldar porque o ferro tem que estar mais tempo a aquecer. Ok, está como quer. Agora estou a fazer, estou a aproveitar o facto de que os condensadores são todos da mesma altura, ou sensivelmente da mesma altura. Estou a soldá-los primeiro porque posso ter a placa assente na mesa sem que ela balance. Portanto, posso tê-la assente na mesa, os condensadores servem de suporte, consigo soldar os condensadores sem problemas. Depois dos condensadores, vou sim, para as resistências e depois no fim para os VDRs de alta potência. Para os móveis VDR de alta potência. E a última parte nesta placa será o transformador aqui no meio, que terá que ser bobinado. Depois de eu acabar de soldar esta placa, vou fazer a bobinagem dos transformadores e depois então acoplá-los aqui em cima para finalizar a placa circuito. Vocês podem ver uma placa finalizada aí no, se forem ao meu perfil. Há umas semanas atrás tenho placas já prontas em fotografia.
Nuno Moura. Olá, primo Nuno. Espero que esteja tudo bem. Umas lições de eletrónica. Flávio, grande músico. Flávio Torres, grande músico, guitarrista, cantor, meu companheiro na banda do tributo Dave Matthews Band. Espero que esteja tudo bem. Olá, Mário. Mário Luzeiro, companheiro e parceiro aqui neste empreendimento que é a Tone Control Labs. O Mário tem também um projeto muito próprio dele que está prestes a lançar. Estejam atentos também. Cristiano, tanto se pode usar a esponja como se pode usar aquela malha metálica. Neste caso, agora aproveito. Esta esponja já é uma esponja que está algo usada. Já tem uns quilómetros. Podes usar esta esponja ou então uma malha metálica. Eu uso as duas, embora a malha metálica não esteja aqui agora. Dá mais jeito a malha metálica quando é precisão para montagem em superfície, para coisas assim mais fortes. Esta esponja molhada com água destilada, se possível, ajuda. Olá, Bruno. Viva, boa noite. Condensadores já têm umas pernas, têm uns pinos mais curtos comparado com os prévios. E logo dissipam menos energia térmica, ajudam também a solar mais depressa. Temos aqui já 6. Agora vamos colocar aqui as PCBs no dia. Vamos colocar resistências. Cortar as resistências de alto valor. Estamos a precisar, são duas. Vamos cortar. Seis placas. Sim, é verdade, Cristiano. A esponja cria diferença de temperatura. Mas por isso é que não deve estar muito úmida, para ser umidade. Quando carregas na esponja não podes ficar com o dedo cheio de água. Tem que ser uma umidade. Imagina que é uma esponja que já está a ficar quase seca. Porque se pões muita água também acaba por estragar a ponta, não pela diferença de temperatura, mas pelos minerais, porque normalmente ninguém usa água destilada. Quando se deve usar água destilada, que é uma água sem minerais. Os minerais também vão estragar a ponta. Um dobrador de resistências, uma geringonça, para quem não conhece.
Há muito jeito para. Escolhem aqui o tamanho que querem. Isto está em centenas de mil, 400 mil, 500 mil, 600 mil de polegada. 100 mil são 2,54 milímetros. Neste caso eu quero a medida mais pequena, que é 400. Chego aqui, ponho a resistência, basta carregar, ponho nas patas e ela sai dobrada exatamente ao tamanho que eu quero. Fazer isto a todas, isto é rápido. Ainda hoje, antes de fazer a bobinagem amanhã. Antes de fazer a bobinagem amanhã. Porque a bobinagem, estes cores, estas ferrites ainda têm que ser bobinadas à mão, porque eu ainda estou à espera da encomenda que fiz à fábrica. Tem que ser um Common Mode Choke feito à medida. Portanto, estes primeiros tive que escolher à mão, mas já estou à espera da encomenda que fiz à fábrica do filtro à medida. Entanto, as resistências estão aqui no meio dos condensadores, não há problema de estarem entaladas, porque já, como elas já estão dobradas à medida. Cristiano, vais ao eBay e. Não sei o nome disto, eu já tenho isto há tantos anos. Mas não sei se isto tem aqui algum nome. Deixa eu ver. Lá se isto ajuda. Espera lá, para ver se consigo. Não. Diz OK Industries. Modelo LB100. Faço o mesmo que fiz com os condensadores. Neste caso, devia ter baixado a primeira, mas como comecei pelos condensadores há bocado. Puxo os pinos para ter a certeza que elas estão mesmo encostadas à PCB. Conseguem ver encostadinhos e agora é só soldar. Uma pinga. Eu deixei as ilhas e as partes dos componentes maiores. Estamos sistema de circulação de corrente nas duas layers do PCB, e então quando faço a soldadura, a solda cai para o outro lado e ajuda a reforçar a ligação entre as duas camadas do PCB. Oh, David, já fizeste aí o link para. É isso. Obrigado. Obrigado, David. Patas, para elas não caírem, puxamos.
Rubis com Adam. Rubis com Adam. Olá, viva! Desde há bocado. Espero que esteja tudo bem. Bem-vindo aqui ao vídeo onde eu mostro parte da assemblagem, da montagem dos filtros que vocês já conhecem. Começa assim. Começa assim em bruto e vai escalando pouco a pouco, componente a componente. Duas. Sim, és capaz de conseguir fazer na impressora 3D. Ou desenhas um modelo no CAD, ou procuras um modelo já feito. Isto também o que faz é apenas dobrar as resistências naquele valor certo, por isso. Não deixar muito tempo o ferro, mas deixar o suficiente para que a solda caia para a camada de baixo, através do orifício. Não sei se consegue ver aqui. Não. Vou tentar mostrar na câmara o outro lado, em que a solda já está no outro lado. Não dá, não tem definição suficiente. Ok, então já temos aqui 3, ou mais. Uma. Angelos. Angelos, how are you, my friend? I haven't seen you. We haven't speak in such a long time. I hope you are okay. I wish you well. And believe me when I tell you, I will call you one of these days so we have a long conversation. Thank you for watching. If you don't know what I'm doing, I am assembling one of my. Need a hand, thanks. I am assembling one of my new products. It's a Powerline filter and protector. And I'm just showing you guys how I assemble the board. I've started in the Portuguese language, but as you know, I can go on any language. Yes, Angelos, we should. That's right. And we will. And we will. The ball is in my court. It's and I will for sure call you very, very soon.
Olá, Rui. Viva. Good evening, Mr. Rui Penaguião. Good evening. English. Yes, I do have it. Yeah, but in case anything goes wrong, I'll give you a shout through Facebook or Skype. But I do have it because I have you on my WhatsApp. I have you on my WhatsApp, so I'll maybe call you on your WhatsApp too, because it's fast and the audio is really good. If that's okay for you. And we are getting to the final stage, estamos na reta final destas 6 placas. Não vos vou mostrar as 15 que tenho aqui à minha frente. I'm not going to show you all the 15 I have in front of me. But next stage, next thing to assemble are the VDRs, the MOVs. So that's the next thing. I'll show you one. Mostra uma. Vamos cortar já aqui as pernas. Bye, Angelos. See you soon. Thank you. Cortando aqui, então. Mesmo totalmente certo, mesmo totalmente certo. Se vocês fizerem bem, quando vocês criarem os componentes no vosso CAD eletrónico, se vocês os criarem com as margens suficientes, cumprindo as regras todas que diz o datasheet, vocês chegam à PCB e o componente desliza, parece manteiga. No caso de componentes de true hole, ou seja, com patinhas e que se inserem através da PCB. Para montagem de superfícies também é a mesma coisa. É igual. Portanto, não estão soldados, mas foram encaixados. Agora, a PCB não se segura, é natural. Tenho aqui algo que me segura a PCB, mas neste momento está a segurar a câmara. Portanto, o que eu vou fazer é fazer isto. Aqui o rolo da solda ajuda. Mais uma vez, aqui os pinos do componente são de uma secção maior. E tem muito cobre também na PCB, portanto vai demorar mais algum tempo a soldar. Se for preciso, ponham algum fluxo ou alguma pasta, que é o que eu vou fazer agora. Tenho aqui uma pasta especial para estas situações. Depois a solda começa a perder o fluxo e começa a ficar pastosa. Depois limpa-se bem com álcool isopropílico. Não há resíduos. Não deixa resíduos. Como temos muito cobre no PCB e os pinos de componente têm um diâmetro largo, tem que deixar mais tempo. Aí está, ainda passou um bocadinho para o outro lado, que é o que nós queremos.
Não se ouve. Tem que arranjar um microfone melhor então. Para a próxima eu vou ter um microfone melhor. Prometo. Mais um bocadinho de massa. Muita também não. A dose certa. Ok, e temos dois VDR soldados. Cortar o excesso do pino. Isto, como é uma montagem para 50 Hz, isto é quase DC. Não há problemas em fazer o que eu estou a fazer agora, o que é cortar depois de soldar. Só se estiverem uma montagem em rádio frequência, vocês devem cortar primeiro todos os pinos e só depois de soldar, porque o simples facto de cortar o pino com o alicate, a força que faz pode criar microfissuras e que faz com que toda a placa que vocês desenharem, os componentes na parte de rádio frequência, se alterem. Pronto. Está parte da PCB montada. O que vem a seguir é o transformador enrolado. Vai ter que ser feito também à mão. É o passo seguinte. Eu vou montar as PCBs todas que tenho aqui até ficarem assim como esta está. Amanhã vou enrolar os transformadores e mostro-vos também como fica. Obrigado.